Olá! Hoje eu vou falar de um dos bioestimuladores mais incríveis e que eu amo muito, o Biogel de Plasma. Eu sou a doutora Carolina Saran, especialista em harmonização facial. Então, gente, os bioestimuladores injetáveis de colágeno são uma verdadeira revolução hoje na estética, porque eles ajudam a estimular a produção de colágeno na pele, garantindo que ela fique mais firme, saudável e jovem. Isso é ótimo! E, infelizmente, a partir dos 25 anos, a produção natural do colágeno no corpo diminui, o que causa flacidez, o aparecimento de rugas. Mas é possível reverter esse processo e ter uma pele incrível novamente. E o Biogel de Plasma é um dos principais bioestimuladores injetáveis de colágeno que eu uso aqui nos tratamentos de rejuvenescimento. Ele é indicado para preencher rugas, marcas de expressão, sulcos, vincos da pele, além de estimular a produção de colágeno pelo organismo. Melhora olheiras, clareia a pele, ele é incrível. E ele dá um efeito de preenchimento natural, o que melhora aí a questão, né, dos fatores de envelhecimento, né, que é a flacidez e a perda da sustentação da pele. Gente, o Biogel de Plasma, ele é feito do próprio sangue do paciente, isso é maravilhoso, e transformado num gel, o que é muito seguro e não dá alergias. Imagina poder ter uma pele mais jovem, mais firme, mais clara, saudável. Gente, é demais. Podendo chegar até 10 anos menos da sua idade atual. Isso é uma realidade possível hoje com os bioestimuladores injetáveis de colágeno. E em relação à firmeza do rosto, tem que ter um pouquinho de paciência. É só a partir de 3 meses após a aplicação que o Biogel de Plasma e qualquer outro bioestimulador que o paciente vai se sentir com a pele mais firme do rosto. Então, o resultado não é imediato, é preciso tempo e paciência, mas é garantido que você verá essa diferença e se sentirá incrível com sua pele nova. Então, não aguarde o derretimento da sua pele, gente. Venha fazer o quanto antes a bioestimulação do seu colágeno, porque isso previne o envelhecimento. Eu aguardo você!